Bom dia! Hoje nós vamos botar um fogo aqui na lareira, que a gente fez uma limpeza nela. A lenha está um pouco molhada, talvez não consiga fazer o fogo pegar. Mas nós vamos botar fogo para testar e também para, se tiver algum bicho na chaminé, já ir embora. Vou pegar mais um papelzinho, só um minuto. Fica assim, só um minutinho. Bom, pegou o fogo, tá? A lenha não estava tão molhada. Agora vamos deixar esquentar aqui. Essa lareira, esse sistema aqui, ela bota muito calor para fora. Então agora a gente vai botar um recuperador de calor aqui, que é mais moderno, tem parte com motores, joga o ar para dentro quente, sai só fumaça para fora, vai ter um aproveitamento melhor da lenha. Hein, Ivone? Oi. Você pegou bem? O que tu acha? Funcionou? Eu acho que ela tá está botando fumaça, pode estar entupida já. Tem uma fumacinha, mas... É. Está saindo a fumaça lá? Vamos lá ver se está saindo a fumaça na rua. A lareira ela bota um pouco de fumaça para fora, porque funciona assim, ó, o sistema da lareira
o ar quente sobe dentro da chaminé, o ar quente sobe e o ar frio desce. Isso aqui fica nesse ciclo, ar quente subindo, ó, sai da lareira, sobe e o ar frio alimenta. Então até a lareira, o cano da lareira esquentar, ela bota um pouquinho de fumaça para fora. Mas se a lareira foi bem dimensionada e bem construída, ela logo já para. Tá? Então ela botou um pouco de fumaça. Um pouco de fumaça, pode estar sujo o cano também, né? Obstruído. Ou ela tem esse probleminha. Por isso nós vamos botar um recuperador de calor para já sanar esse problema. Não ter fumaça dentro da casa. Fumacinha é até bom porque já espanta a bicharada que está aqui dentro. Deixa eu pegar mais uma lenha lá. Vou botar mais uma lenha. Não posso botar a lenha tá por baixo também, que ela tem que ter. Daqui a pouco ela tinha tá mil.